mais uma pauta, porque está rolando ali, né, a história da, do processo de cassação do Nicolas Ferreira. Teve aqui a decisão do relator que foi favorável à continuidade do processo contra o deputado federal mineiro no Conselho de Ética. O Conselho de Ética aceitou essa continuidade do processo e agora, né, ele que é acusado de transfobia, porque no Dia Internacional da Mulher desrespeitou as deputadas ao vestir uma peruca e dizer que se sentia uma mulher, deputada Nicole. Então vamos ver aqui a fala do Nicolas, que está um pouco desesperado, talvez vá de mamãe falei, uma pessoa que começa a ser um incômodo dentro do Congresso, tanto para a direita quanto para a esquerda, acaba atraindo forças de todos os lados para que ele seja cassado no fim da história. E aí você precisa apenas de uma brecha para conseguir esse objetivo. Foi assim com Mamãe Falei, pode ser assim com o Nicolas. Às vezes uma pessoa como essa atrapalha mesmo a vida parlamentar e aí existe um acordo de bastidores para varrê-la para baixo do tapete, para que seja mais salutar o ambiente. Esse deveria ser o destino de todo mundo, de verdade. De verdade. Porque aqui também não faltam, tá? Não faltam justificativas para caçar Nicolas, para caçar Abílio Brunini, Mamãe Falei. É que o pessoal tenta evitar o máximo o conflito. Mas tem um momento que vai chegar ali, o Nicolas Ferreira vai ser uma grande pedra nos sapatos do Congresso. E ele já está um pouquinho desesperado com o futuro dele, com o que o futuro dele pode reservar. Ele que pensa que um dia vai ser governador de Minas, vamos ver se Minas vai cometer esse erro ou não, mas no momento ele corre o risco de ser cassado. Isso pode criar um precedente absurdo no nosso parlamento, onde alguém pega um objeto qualquer que seja para poder caracterizar algo muito sério que eu estava falando. Inclusive, senhores, eu peço para que vocês vejam o vídeo para ver se que em nenhum momento da minha fala eu brinco, eu faço algum tipo de piada. Eu começo a minha fala no seguinte sentido, presidente. O que eu vou dizer aqui hoje é muito sério. Porque eu, de fato, estava falando algo muito sério. Mas, muitas vezes, para expor o que eu quero dizer, eu preciso afiar para poder quebrar a mente da pessoa e ela entender o que eu estou falando. Eu estava falando algo muito sério. O cara sobe ao púlpito, se autoclassifica como deputada Nicole, com uma peruca loira, e diz que isso é um recurso para que a pessoa preste atenção no que ele está falando. Se você não consegue fazer com que as pessoas prestem atenção em o que você está falando de cara limpa, pô, me desculpe, mas você tem uma dificuldade seríssima de oratória. Não, e os papos desse cara, mano? Eu preciso afiar para quebrar a mente. Eu não sei, ele acha que ele é o Bagalão Oxo, assim, sabe? Que vai quando. Não sei qual que é a parada. Eu, honestamente, cara, eu não consigo nem ouvir a voz dele, tá ligado? A voz dele já me causa um asco, assim, tenebroso. Agora, o cara meteu uma peruca no parlamento, mano. Era extremamente sério, mas deputado, e aquela peruca que o senhor colocou? Veja bem, era parte do adereço que compunha a seriedade a qual eu me refiro. Ora, francamente, mano, tá ligado? Então, assim, tem que lidar com esse tipo de coisa e o cara ainda se acha um mago do xadrez 4D, manja? Tipo assim, não, que eu... Veja, eu opero num nível tão sofisticado que eu vou ter paciência para te explicar, Maldonado, como que o meu método funciona. Então, antes eu preciso afiar a faca para entrar na mente da... Você imagina, cara, se esse moleque consegue se articular com essa empáfia numa comissão, num plenário, no parlamento, você imagina aquilo que ele não fala para os amiguinhos dele quando ele está ali? Ele deve falar, não, porque vocês precisam aprender a entrar na mente das pessoas. Nicolas, não é nada disso, cara. Você é um político que faz política com base no ódio. Você sequer tem ideia de como é que os mecanismos segundo os quais você opera funcionam, meu caro.
Você utiliza o ódio, você utiliza a misoginia, assim como o senhor Gustavo Geyer também. Você não é nenhum intelectual que afia a sua faca para entrar na mente dos outros e tem métodos muito sofisticados que os outros parlamentares não entendem. É, esse você, povo está você... mais na base de afiar a faca para dar no bucho de alguém no forró. Exatamente, mano. Você é um protótipo de deputado que utiliza o ódio e a misoginia e a transfobia para, de muitas maneiras, se comunicar com boa parte da população brasileira que também tem aderência a esse tipo de coisa. Não queira se vender como um malabarista, sabe? Alguém que sabe operar as grandes massas, porque não é o caso. Tudo que você faz é se articular com base no ódio, no preconceito, na discriminação. Você não é nenhum gênio, você é mais um palhaço, que, como tantos outros que fazem isso de uma maneira totalmente vulgar, meu cara. Por favor. Não, e esse aqui, então, esse aqui conta uma história cabulosa que ele deve ter ouvido em alguma mesa de bar lá de Goiás. Ele não tira essa história de um lugar próximo da realidade e leva para a CPMI, não, para a CPI do MST, desculpe, para a CPI do MST. Olha o nível. Isso aqui são dois parlamentares de primeiro mandato na Câmara Federal, né? Tanto o Nicolas quanto o Gustavo. Sabemos, e você mesmo disse no seu relato na delegacia, que quem vai contra esse grupo desaparece, muitas vezes é assassinado, até mesmo esquartejado e a cabeça decapitada jogada para porcos comerem. Ele está falando do MST. Ele disse que isso é prática recorrente em vinganças do MST. Entendeu o que eu te falei de utilizar o ódio e a ojeriza como plataforma política? É só o que sai da boca dessa gente, cara. É ódio, é rancor, é ressentimento, elitismos históricos e culturais, é só isso. Você nunca vai ver, preste atenção, você nunca vai ver ou um Geyer, ou um Nicolas, ou uma Bia Kicis, nenhuma dessas figuras da extrema-direita, propondo absolutamente nada salutar. Discutindo um problema efetivo da nação. Vamos trabalhar fome, vamos trabalhar problema de infraestrutura, vamos trabalhar coisas que de fato afligem o nosso povo. Você nunca vai ver. Dessa gente só sai esse tipo de abordagem. Trabalhar ódio, trabalhar segregação, trabalhar violência. É só isso que eles sabem fazer, Helder. Então, fazer o quê? Mas é não, triste, né? É muito triste, cara. É muito triste. E isso acaba gerando também um ódio entre eles. Sobra até para eles, no fim das contas. Por quê? Porque o Republicanos, ele trocou dois membros da CPI, dizem que é em troca de apoio ao governo Lula. E o deputado federal paraense Éder Mauro criou uma fake news ao vivo. A gente está numa era em que a pessoa cria a fake news mais cabulosa de todas, como essa que a gente acabou de ouvir do Gustavo, como a outra que a gente acabou de ouvir do Nicolas. Eu preciso trazer uma notícia aqui de última hora, porque a gente tinha falado que o processo de cassação do Nicolas continuaria. Mas, de última hora, o relator alterou o voto durante a reunião, após apelo de deputados, e a decisão inicial, que tinha sido pelo prosseguimento da ação, não está mais valendo. Então, o Conselho de Ética arquivou a ação contra Nicolas Ferreira por conta de fala transfóbica no Dia Internacional das Mulheres. Você está vendo? A gente está aqui falando sobre como esse tipo de declaração inviabiliza a atividade parlamentar, mas há também, né? Há também, de certa maneira, aí, quem atue para que isso continue. Tem alguns elementos que atuam para que isso continue. A gente vê muitas vezes o Abílio Brunini causando durante a comissão parlamentar mista de inquérito do 8 de janeiro. O Arthur Maia faz todo o teatrinho ali em frente e quando acaba, vai almoçar com o cara. Tá tudo bem. Tem muita gente que é adversário e dá tapinha nas costas, vai tomar cafezinho depois. É normal na política. Mas, pô, você tem que ser, no mínimo, honesto com aquilo que você propõe publicamente, ou senão você está traindo os seus eleitores, né? Então, teve uma reviravolta aí no caso do Nicolas Ferreira de última hora, viu, galera? O ao vivo tem dessas coisas. É, não dá, cara. Não dá. Não dá para tolerar esse tipo de coisa que o Brunini faz. Não dá para tolerar esse tipo de coisa que Chupetinha, que o Chups faz. Não dá, velho.
Chega um ponto em que. E eu acho que vai demorar um certo tempo, Helder. Não acho que isso vai acontecer em 2, 3, 4, 5 anos. Mas, honestamente, eu acredito que até o fim dessa primeira metade do século XX, a gente já vai estar olhando para um cenário totalmente distinto. A gente vai ser Sim. capaz de aprender com a nossa experiência e vai criar mecanismos que sejam capazes de dizer: não, não. Na primeira mentira que você contar, que é notoriamente uma mentira, já se desliga o microfone. Você já perde o uso da palavra. Porque o fato de você ser parlamentar não significa que você pode se articular de forma irresponsável, criando coisas da tua cabeça. Agora, infelizmente, hoje isso ainda não é assim. E isso tem Da muito a ver vigora, né? com. É, tem muito a ver com a forma como o país se constituiu, de fato, entendeu? Não por acaso você tem uma imensa maioria do parlamento que é branca, homem, heterossexual e que não reflete a riqueza da nossa população. Isso não tem só a ver com representatividade estética e cultural, entende? Vai para além da representatividade, Helder, porque quando eu digo isso, algumas pessoas podem dizer: ó, lá vem com pauta identitária. Não, isso não tem nada a ver com pauta identitária, cara. Isso tem a ver com a forma como o poder é exercido de fato, que é no parlamento, que é no judiciário. Ou seja, o que eu estou querendo te dizer aqui, acho que eu já fiz essa leitura contigo. Não basta ter cada vez mais atrizes, atores negros nas novelas, cada vez mais apresentadores na bancada do Jornal Nacional. É óbvio que isso é importante. Mas você precisa ter cada vez mais negros, indígenas e mulheres que são donos de emissoras como a Rede Globo. E você pode ver que isso não tem até hoje. Não tem, mano. Veja quem são os principais donos de comunicação. E isso se aplica para a política institucional também. A forma como o poder é efetivamente exercida transcende a dimensão da representatividade estética e cultural, que também tem um papel importante nesse sentido. Mas não basta. Entendeu? Então, isso tem a ver, a forma como esse tipo de coisa ainda é tolerada até hoje, tem a ver com essa estrutura elitista que conforma a Constituição do nosso país. Por isso que, por exemplo, quando a Sâmia Bonfim, quando a Melchiona, quando essas parlamentares fazem uma fala minimamente mais incisiva, elas já caem no Conselho de Ética. E aí você tem figuras como o Brunini que fica fazendo, botando o dedo. Atrás da cabeça do cara, do Duarte Júnior, enquanto ele estava falando ali, e não dá nada. O outro põe a peruquinha, o Chups põe a peruquinha, cara. O Chups pôs uma peruquinha na cabeça, meu irmão.